da casa. Tem no gol Cássio, número 12. A defesa formada por Fagner, 23. Marlon, número 13. Henrique, 3. E Danilo Avelar, número 35. O meio campo, já aí novidades do Corinthians. O número 26, Richard. E o número 28, Ramiro, contratados para a temporada. Com eles, o Jadson, que joga com a camisa 10, o Sornosa, outra novidade, número 7, e o André Luiz, que veio da Ponte Preta, número 29, também é novo rosto no Corinthians. E à frente, a volta do Gustavo, foi o artilheiro do Brasil ano passado, campeão da Série B. E agora a bola tá rolando. Bola em jogo para você ligado na Globo. Começou a temporada do futebol profissional. Bem passada, Fagner no domínio, vai encarar a marcação do Capa, tenta levar pro fundo, deu uma boa freada. A canhota agora, trabalhou bem com o André Luiz, bateu com perigo, e com muito perigo, bateu bonito, fez um movimento bacana, quando ele domina, bate, a bola faz a curva, vai por cima, tira um sorriso. Zagueiro Flávio Rodrigues de Souza, tá de amarelo, é juiz, mas fez um belo corte e armou contra-ataque, hein? Aquele zagueiro que toma a bola e arma contra-ataque, tocou na esquerda, o Christian quebrou o galho do juiz, que tratou de pedir desculpa. Dominou o Capa, tocou a bola no meio pro Christian. Já se apresenta o Pablo, pode até bater no gol. Meteu o pé direito na bola, firme, Cássio no gol. Feito pelo Richard, voltou para o Capa, pode até arrumar para bater no gol. O juiz está dando pênalti. O juiz apontou a marca de pênalti. A jogada é daquelas em uma posição muito difícil do campo. Atenção para o torcedor do Corinthians. Partiu o Rafael, mandou o pé direito na bola. Tirando muito lá pela direita, o São Caetano acabou não dando certo. Kleber, o Rafael Marques nunca teve prestígio assim de jogador de primeira linha, mas ele tem o dom de fazer gols mesmo, né? Ele estava na China, voltou para o Botafogo. Pablo fez o jogo com o Diego, bateu pro gol. Boa jogada do Pablo, aparece bem no campo de ataque o Pablo. Quase passou, não passou, mas chegou no Ramiro, cruzamento! E o Jadson bate de primeira, mas não acerta o alvo. A programação toda deu certo. Na hora do fim do filme, o Jadson bateu mal. Aqui, ó. Não era essa a primeira ideia do... Ó. O Jadson chegou, encostou. Dá até pra bater no gol. Ele preferiu o passe e o Sornosa perde o gol. O Sornosa perde a oportunidade. Gustavo trabalhou bem. O Jadson arrancou. Achei até que o Jadson ia mandar o pé pro gol. É porque a bola vai para dentro da grande área, cruzamento feito, cabeçada pro gol. O Henrique subiu e ela passou muito perto. Foi o primeiro escanteio do jogo e a cabeçada do Henrique passou perto do... São Caetano sai de dentro da grande área. O Jadson jogou para lá, o toque de cabeça. O Danilo Avelar chegou em condição de testar. Ele fez o movimento, mas a bola foi embora. Chega o Jadson, bate, bola lá dentro, toque de cabeça pro gol. O juiz aponta o meio.